Bom dia, minhas irmãs. Bom dia. Tudo bem com vocês? Gente, eu acordei agora porque tem noites que eu desperto assim bem cedo, né? São 5:08. Não é isso? É, peraí, deixa eu ver aqui. É isso mesmo. 5:08 da manhã. E tem dias que eu desperto muito cedo. Não sei se sei por que acontece isso comigo. Não sei se é Deus querendo que eu ore, mas eu vou e oro. Eu sinto que é Deus querendo que eu ore. Essa é minha, né? Mas é bem cedo, 5 horas. 5:09. Eu vou mostrar a lua para vocês, como é que tá a minha visão aqui da lua. Olha, 5:09, tá tudo escuro ainda aqui. Mas olha que coisa linda, minhas irmãs. Olha que coisa linda. Vocês estão vendo? É que a olho nu fica muito mais bonito. Mas olha, essa é minha visão aqui da minha janela. A minha visão da janela. Não é linda? O dia tá chegando lá no final. E eu tô aqui. Aí eu fico com aquela angústia para levantar, sabe? Para acordar. Eu acredito que é isso. Que é Deus querendo que eu ore. Aí eu vou, falo com Deus. Agradeço. Meu galo cantando. Respiro. Agradeço a Deus pela oportunidade, né, minhas irmãs? Nossa, eu queria tanto que você visse o que eu tô vendo. Muito linda a lua. A olho nu é muito linda. Deixa eu ver se assim fica melhor. Olhando assim é muito mais bonito. Agora tá mais limpo, minhas irmãs. E eu continuo aqui, viu? Agora tá bem mais limpo. Linda. Minha irmã, eu tenho uma filosofia de vida, né? Eu não acredito que viemos nesse mundo para julgar as pessoas, nem para condená-las, sabe? É, quem é de Deus, quem não é. Fazer esse pré-julgamento de quem é. De quem tem que fazer isso, quem tem que fazer aquilo. Eu acredito que nós viemos a esse mundo para ser servos. Servos. Não é só servir a Deus, sabe? Eu acho que viemos para servir uns aos outros. Para ser gentil, para ser bom. Embora não recebamos, não sei como é que fala, não recebemos a mesma bondade, na mesma proporção, mas eu acredito que escolher ser bom é a melhor escolha. Escolher ter gratidão. Mas é escolher ser bom, não é escolher ser besta, sabe? Tem um limite da bondade. E, às vezes, você escolhe ser bom com alguém
E a pessoa, às vezes, não está preparada para receber a sua bondade, né? Tem isso. A pessoa não está preparada para receber de você a mão que você pode dar a ela. Então, se ela não está preparada, ela não vai saber receber. E, às vezes, é por isso que ela te decepciona. Porque ela não sabe receber o que vem de você. Então, você precisa dar um tempo, esperar. E, se precisar, recomece a ajudar. Mas nunca pare. Temos que guardar o nosso coração, né? Deixar o nosso coração limpo. E essa coisa assim, tipo, tem pessoas que falam assim, ai, meu Deus, me decepcionei com fulana. Me decepcionei, então eu não quero mais amizade. Não, minha irmã. Não faz isso, sabe? Ai, não quero mais ninguém na minha vida, porque eu me decepcionei demais. Dê sempre uma chance para alguém entrar na sua vida. Porque viemos aqui nesse mundo para nos relacionar com pessoas. Para sermos amigos, para sermos pais, mães, filhos, netos. Então, assim, não faz sentido você não querer se relacionar com gente. O erro está em você, de você não querer se relacionar com pessoas. Porque viemos nesse mundo para isso. Ah, eu sou separada. Não existe, minha irmã. A gente não nasceu separada, não. Sabe? A gente nasceu, cada um nasceu individualmente. Mas fomos feitos, criados para viver em grupo. É. Não fomos feitos para viver só. Sabe quando você está só muito tempo e você sente aquela necessidade de estar com alguém, de conversar com alguém? Sabe aquela coisa apertando mesmo? Você pode dizer que não sente, mas uma hora você sente uma necessidade de conversar com qualquer pessoa. Então, fomos feitos para viver em grupo. Fomos feitos para nos relacionar com pessoas. Você vai encontrar vários tipos de gente. Cada um tem uma personalidade, uma perspectiva de vida. E todas essas pessoas são errôneas. Todas essas pessoas, elas estão aptas a errar, minha irmã. Porque nós, seres humanos, somos assim. A gente erra. Mas tem pessoas que erra e permanece. Erra e permanece. Erra e permanece no erro. Essas aí, se você já tentou uma vez, duas, três, e a pessoa não, tipo... entra no eixo. Aí você afasta pessoas tóxicas. Tem que saber diferenciar, minha irmã. Nós não somos bobos. Nem, tipo, né? A gente sabe diferenciar quando a pessoa é tóxica e quando a pessoa não é. E quando a pessoa, às vezes, ela precisa de uma ajuda para melhorar. Só isso. Uma palavra sua, um conselho. Mas se você vê que não vai, não quebra muito tempo a cabeça com pessoas que não querem ir. Para, né? De pegar aquela carga. Tem gente que tem uma carga tão negativa que ela chega no ambiente e tá todo mundo feliz da vida. A pessoa chega, tipo... parece que chega aquela nuvem junto com a pessoa. De tão negativa que a pessoa é. Mas tem gente que chega no lugar, sabe quando a gente fala assim, poxa, fulano tem energia boa. Olha, a energia de fulano é boa. Olha lá no espelho. Oi. Tem uma energia boa. Olha só, fulano irradiou o lugar. Tem pessoas que são assim. Ela irradeia o lugar com sua energia boa. Sabe? Com a sua vontade, boa vontade de ser amiga. Aquela boa vontade de fazer amizade, de conversar, de abrir o coração. E tem gente não, que ela anda com a maldade. É complicado. Então a gente sabe, a gente consegue entender. Porque Deus, ele não deixa a gente enganado, meu irmão.
Ele sempre deixa a gente alerta, né? Então a gente tem que se livrar de pessoas que são tóxicas, que suga. Tem gente que suga a nossa energia. Suga. Nossa. Você pega o problema daquela pessoa pra você, a carga da energia pra você. Tem gente que suga sua energia. Então hoje é quarta-feira, 2 de agosto. Dia 4 eu faço aniversário. Ai, 43 anos. 5 e 27. Quarta-feira, né? Minha irmã, olha o dia. Olha que coisa linda. Minha irmã, olha. Tá amanhecendo. Mais um dia. Mais um dia que Deus nos proporciona, né? Graças a Deus. Comece o dia, minha irmã, hoje, quarta-feira, pedindo a Deus para que Deus te livre, te ajude. E saiba identificar, né, as pessoas que sugam sua energia. Comece esse dia falando com Deus, pedindo a Ele livramento. Porque a gente, às vezes, pede tanta coisa a Deus, mas até esquece de pedir a Deus o livramento das pessoas que querem sugar sua energia. E a gente tem que pedir livramento a Deus. Porque é difícil lidar com essa gente, sabe? É difícil. Diante desse dia maravilhoso, eu quero pedir a Deus. Quero pedir a Deus pela tua vida, minha irmã, meu irmão. Quero pedir a Deus que Deus te dê um bom dia. E que se você estiver se arrumando para sair para o trabalho agora, que Deus te abençoe, te guarde, te leve em paz, traga em paz. Se você está na fila do metrô, está na fila do ônibus, que Deus te abençoe e te guarde. Te dê segurança e te livre de pessoas que possam sugar sua energia. Que hoje seu trabalho seja maravilhoso. Que você tenha só notícias boas. Que o Papai do Céu proporcione para você um dia incrível. Que você chegar ao final do dia, você vai dizer, obrigada, Deus. Meu dia foi incrível, foi maravilhoso. Eu oro e abençoo a cada um de vocês. Em nome de Jesus. Minha irmã, meu irmão, não deixa que nada nessa vida estrague, apague o sorriso do seu rosto. Viva feliz. Não deixa nada estragar a sua alegria. Guarda o teu coração. Guarda o teu coração. Alguma coisa pode te aborrecer por 1, 2, 3 dias. Não deixa passar mais, não. Tira. Pede a Deus para limpar tudo. Ficar livre, minha irmã. Isso é ser livre. Ser livre é você ter um coração tranquilo, cheio de amor, sem rancor, sem ódio. Viver bem. Viver. Dizer assim, meu Deus, que delícia, né? Eu não odeio ninguém. Eu abençoo todo mundo. Eu vivo com o coração livre, limpo. Seja feliz, independente da sua condição financeira hoje, independente do que está acontecendo, da sua saúde. Às vezes é difícil, porque a gente às vezes está enfermo, mas procure guardar seu coração e ser feliz. Mesmo se você estiver numa circunstância que você olha para um lado, olha para o outro e fala assim, nossa, o que eu vou fazer da minha vida? Que eu já tive nessa circunstância, eu já tive assim. Eu já passei por situações que, nossa, eu falei, meu Deus, agora já era. Não dá mais para se safar. Mas mesmo assim, nada tirou o sorriso do meu rosto. Mesmo minha prateleira estando vazia, não tirou o sorriso do meu rosto. Mesmo indo trabalhar na casa dos outros e a pessoa vindo com um copo, o prato, o garfo, a colher separado para mim,
Isso não tirou o sorriso do meu rosto. Então, fui humilhada, fui maltratada, mas eu não consigo parar de sorrir. Eu não consigo parar de ser grata. Então, assim, eu sei, né, que tem coisas que doem, que machucam, mas não podemos parar de ser feliz, de ser grata. Nunca, jamais. Entendeu, minha irmã? Então, que Deus abençoe. Um bom dia lindo, cheio de amor, cheio de paz. Bom dia. Não me deu bom dia. Cheio de paz, em nome de Jesus. Tchau.